fundação é a parte da edificação que transmite ao terreno toda a carga da obra. E aí eu estou falando do peso próprio da edificação, quanto aquele proveniente do seu uso, da sua ocupação. Então a fundação tem essa função de distribuir igualmente, né, e proporcionalmente, e essa carga ao terreno, respeitando então o limite da carga que o terreno suporta. E por isso que a gente faz a sondagem lá no início, que é para conhecer o tipo de solo e poder ver, pensar essas propriedades, qual vai ser o melhor tipo de fundação para essa carga, essa obra, nesse tipo de terreno. Então, a sondagem é super importante lá dos serviços preliminares, tal como o levantamento de vizinhanças, para você identificar se, por exemplo, tecnicamente parece que estaca cravada seria a melhor opção, mas você tem do lado uma obra que é um patrimônio histórico. Então, não pode, você não vai fazer vibração, né? Você não pode ocasionar danos ali. Então, você tem que conhecer toda a vizinhança também, além da sondagem do seu terreno, para ver qual tipo de fundação você vai utilizar. E dentre as opções, nós vamos falar, hoje eu vou falar as classificações de dois tipos. As fundações diretas, que são as rasas, as que transmitem a carga diretamente para o solo, né? Radier, sapata, e nós também vamos falar das profundas, que transmitem a carga de modo indiretamente, né? Pelo contato ali na lateral da fundação. E aí a gente tem as estacas, pode ser cravada, a estaca de fato concretada já ali no ponto, ou tubulão. Então, esse é o conteúdo da aula de hoje, tipos de fundação. Inicialmente, nós vamos falar sobre as fundações rasas, que são aquelas que podem ser executadas quando a resistência de embasamento do solo pode ser obtida em uma profundidade de até 3 metros. Essas fundações rasas, elas podem ser do tipo alicerce. O alicerce pode ser de tijolo, de pedra ou de concreto, ou de bloco de concreto, bloco estrutural de concreto. Pode ser uma sapata, e a sapata pode ser corrida, isolada ou associada, ou ainda pode ser o radier. Então a gente vou mostrar para vocês um pouquinho sobre cada uma dessas aqui e explicar resumidamente a execução delas. Tá? Bom, inicialmente a gente vai falar então sobre os alicerces. O alicerce é uma construção bem simples, tá? É geralmente utilizada quando essa profundidade do solo que precisa ser escavado para ter um solo resistente é menor do que 1 metro. O alicerce, ele pode ser então de tijolo, de pedra, de concreto ou de bloco estrutural de concreto. A execução dela vai ser simples. O alicerce, ele vai estar em todo o perímetro de onde tem alvenaria. Então, tem alvenaria, a parte construída, então embaixo você vai ter o alicerce. E para executar ele, é uma abertura da vala, né? Você vai escavar. Ali onde você escavar, o fundo ali, você vai fazer o apilamento, né? Vai compactar bem ele, fazer um lastro de concreto magro. Para nivelar aquilo ali, para na hora que você concretar, você estiver fazendo, você não perder a água, se for de concreto, você não perder a água do concreto que é da estrutura ali pro solo, tá? Ou, dependendo da situação, tá, vai fazer de tijolo, fazer de blocos e tal, aí às vezes você pode até substituir esse laço de concreto magro com laço de brita, tá? Mas se você for fazer o alicerce de concreto, aí eu recomendo que faça sim esse laço de concreto baixo, concreto magro, para proteger o concreto do alicerce em si, se você for usar, para não perder a umidade que é ali do concreto, a água que é do amassamento do concreto, o solo vai puxar isso. Tá? Mas se for de um alicerce de pedra ou de tijolo, de bloco, tal, aí só o laço de brita resolve.
Bom, e aí você vai executar essa alvenaria. Tá? Você vai levantar esse alicerce, tá? Até o nível ali do contrapiso. Por que nós temos que impermeabilizar a nossa fundação? Porque da terra, pessoal, vem a umidade de baixo para cima para sua parede. Se você não impermeabilizar essa base aqui, ó, futuramente você vai ter problema de manchas na parede e trincas, e pode acarretar até o desplacamento do reboco. Como vocês podem observar aqui, ó. Vou dar um exemplo. Essa parede aqui, por exemplo, aqui, ó. Você pode ver que ela já está pretejando. Foi passado o neutral, só o neutral, uma camadinha, mas ele não pode ter nenhuma impureza aqui, ó, porque senão não vai ter uma aderência aqui do produto no concreto. Esse produto, pessoal, o aqua, ele já vem pronto para uso. Você só vai molhar aqui, ó, e vai passar. Como eu falei para vocês, tem que ser duas demãos. Você vai passar uma, por exemplo, cedo e outra à tarde. E dessa forma aqui você pode fazer toda a extensão da... É muito rápido passar o neutrol, pessoal. Você vai ter um custo adicional aí na sua obra, você passar esse produto, impermeabilizar certinho, só que daí, futuramente, você não vai ter nenhum problema de infiltração nas paredes, entendeu? A impermeabilização já está totalmente... feita, passamos as duas demãos. Acabemos de passar as duas demãos. Aqui agora está no jeito para nós fazer a alvenaria amanhã. Terminou a impermeabilização, agora você tem que fazer o reaterro. Porque assim, antes você escavou uma área maior do que a que você utilizar ali do alicerce, né? Para você ter espaço para trabalhar. Só que agora você tem que reaterrar, então trazer esse solo novamente. E aí a grande questão é que ele tem que ser muito bem compactado, tá? Então, vai achar o teor ideal de umidade, vai umedecer ali e compactar. Em situações extremas, você pode até utilizar uma mistura de solo-cimento para aumentar a resistência do solo, mas isso só em situações extremas, se o caso exigir. Na maioria das situações, só o reaterro bem compactado é o suficiente. E aí você está pronto para ir para a próxima etapa, fazer a alvenaria da obra. Mas aqui no vídeo a gente vai ver agora outro tipo de fundação, que é a sapata. Você vai utilizar as sapatas quando o solo firme, o solo mais resistente, estiver com uma profundidade maior do que 1 metro da superfície. Então você utiliza nesses casos a sapata. A sapata, ela pode ser isolada, ou seja, cada ponto ali onde vai ter o pilar da edificação, nesses pontos, ou ela pode ser uma sapata corrida, que ela vai pegar todo o perímetro de onde tem a alvenaria, muito similar ao que a gente acabou de ver no alicerce. Então, sapata isolada nos pontos onde tem pilar, ou a sapata corrida, que pega todo o perímetro de onde vai ter a alvenaria. A execução é muito parecida com o alicerce de concreto, inclusive porque quando você tem a sapata isolada só naqueles pontos, você vai ter que fazer a viga baldrame, interligando as sapatas isoladas, que é praticamente quase o alicerce que a gente viu anteriormente, só que sempre feito de concreto. Então, considerando, independente do tipo, o procedimento de execução é muito similar. Você vai escavar também, e aí, só que aí a sapata ela vai ter uma dimensão maior, tá, gente? Sempre bem, vai ser bem maior, mais larga, ela vai ter uma base maior. Então, escava-se, faz o lastro de concreto magro, a espessura de 5 a 10 centímetros, esse concreto magro, posiciona as formas, né, a forma, de geralmente vai ser de madeira, e a armação, o aço, porque é uma estrutura de concreto armado ali, no convencional.
aqui na fundação. Então, a armação toda, né, as barras de aço, e você faz a concretagem disso. Após você vai, após a pega, né, após o concreto endurecer, o processo de cura, você retira a forma ali em cima, né, das laterais, e aí o mesmo processo, tem que fazer impermeabilização, igual foi feito, tá, que eu mostrei para o alicerce, você precisa fazer para evitar problemas futuros, e depois o reaterro. A gente pega aqui, ó, e faz um 90, um 45 graus em relação à ferragem e puxa aqui, ó. Faz essa virada aqui, ó. Volta lá e puxa aqui, ó. Mesma coisa, ó. Pronto, ó. Fiz as dobras de ancoragem. Agora a gente vai amarrar a ferragem aqui na esteira, tá? Para isso a gente bota a ferragem no meio certinho da esteira. Vem com o arame aqui, ó. E dá o ponto aqui, ó. O espaçador aqui eu tô utilizando. Vou mostrar aqui para vocês. Um pedaço de cano de 50 milímetros. Feito uma cavidade aqui, tá? Eu cortei aqui com a maquita de um lado e do outro com a serra mármore. E fiz esse espaçador aqui com 5 centímetros. Que é o do recobrimento. Para eu prender ele no lugar, eu faço assim, ó. Encaixo ele aqui, boto o arame e aqui agora enrolo, ó, o arame. O que, é que eu vou fazer aqui? Pegar essa linha aqui, botar no meio certinho, ó, é onde é que vai nascer o pilar. E essa linha agora aqui eu estico daqui pro ponto de lá com a minha parede daqui para dentro. Então, essa linha vai ter que estar passeando aqui, dando recobrimento dele aqui, que no caso aqui é 2,5 cm. Então aqui, ó, tá perfeito. Agora é só eu jogar concreto. Já tá tudo esquematizado. Tem o meu concreto mago lá embaixo. Já tenho a interseção da minha linha aqui. A minha parede é daqui pra lá. É só eu jogar concreto aí agora. Vai jogando, ó, e verifica aqui, ó, se já tá na altura, se já tá ok. Tá espirrando mais que... Fechou. Então, na altura aqui da nossa linha, da nossa medida, passou o nosso concreto. Em cima disso daqui depois, onde for a viga baldrana, a gente vai rasgar a terra para passar a viga baldrana. Nós temos aqui todos os nossos pilares, já estão no nível, tá? Esse arranque de pilar já está no nível e a nossa viga baldrame, ela vai nascer daqui para cima. Agora nós vamos falar sobre o radier, um outro tipo de fundação rasa. É utilizado quando o solo que você vai concretar, que você vai fazer sua fundação, ele é um solo de baixa resistência e a espessura dele é muito profunda, tá? Teria que escavar muito. Então se utiliza, né, nesse caso, o radier. É importante para que seja bem executado, né, que seja o mesmo tipo de solo em toda a área, porque ele consiste em basicamente uma laje. Uma laje no solo, é uma placa contínua em toda a área da construção. Então não é só naquele perímetro contornando onde é a alvenaria, não. É a área toda. Então é uma fundação que é também ali o contrapiso, né? E até a calçada ali da casa. Então assim, é uma laje em toda a área da construção. Então tem alguns prós e outros contras. Uma coisa assim, construtoras, grandes construtoras que vão fazer grandes conjuntos habitacionais, essas 500 casas e tal. Às vezes, outros tipos, como a sapata ou o alicerce, atenderia. Daria certo. E seria economicamente e tal, tudo viável. Porém,
É mais demorado. O radier, vocês vão ver aqui, ele é muito rápido, muito simples, para ser feito em escala, tipo conjuntos habitacionais de várias casas. É porque você prepara uma forma e é bem simples. Vamos ver as etapas aqui. Bom, primeiro, você tem que fazer o platô. O solo, ele tem que estar compactado, tá? Então, você, compactado e nivelado. Então, você vem, coloca uma espalha brita, né? Um seixo, para nivelar bem aquilo ali. Você vai ter que já fazer, aí é um ponto crítico aqui, todas as instalações que você faria subterrânea, por exemplo, parte de esgoto. Né? Você tem que já, por nesse momento, já tem que montar toda a instalação de rede de esgoto, de água elétrica, tudo que você faria depois, escavaria no antes do contrapiso. Né? Então você já tem que fazer, locar, e deixar garantir que ele não vai mexer, que não vai quebrar, porque pensa, uma tubulação de esgoto, você já coloca ali, e aí sai do lugar, ou pisa, quebra, e na hora da concretagem, concreta dentro, você perde a tubulação, você vai ter que quebrar a fundação para arrumar. Isso não pode acontecer, tem que ser muito cuidadoso. Então, colocou, espalhou a brita, aí você vem uma lona, tá? Importante, essa lona não é para impermeabilizar, essa lona é para não deixar a umidade, a água do concreto ser absorvida ali pelo solo, pela brita. Então, para garantir a qualidade do concreto ali da fundação. Lona, a parte de instalações elétricas, hidrossanitárias, bem amarradas, com todo o cuidado para não sair, não tirar do local, para não pisar, não estragar ela. Né? E aí você concreta. Então, concretou, faz a impermeabilização e aí você vai construir em cima. Vamos ver um resuminho aí no vídeo para ficar mais claro para vocês entenderem todo esse procedimento do radier. Bom, pessoal, aqui está o nosso radier. Tá? Ele já está pronto aqui para concretagem, vai ser concretado daqui a pouco. Aqui o importante também, os espaçadores inferiores, a gente costuma colocar pedaços de bloco estrutural, porque quando a gente coloca aquelas cadeirinhas plásticas, muitas vezes ela afunda na lona e aí você acaba não tendo esse espaçador. E aí, dessa maneira, tem ficado bem satisfatório. Aí as passagens, né, de elétrica e hidráulica. Esse espaçador que a gente utiliza, no nosso caso aqui, são duas malhas, né? Uma malha inferior, uma malha aqui inferior e outra malha superior. E aí, para manter o espaçamento entre elas, que no nosso caso aqui é de 8 centímetros, a gente utiliza essas treliças. Essas treliças a gente colocou aqui a cada um metro, uma da outra, e essas treliças mantêm esse espaçamento que a gente precisa aqui. Esse espaçamento é muito importante. É a malha dupla, né? Uma vai ficar na parte inferior e a outra na superior. Tá? Então, dessa maneira, a gente garante esse espaçamento da tela e os cobrimentos inferiores e superiores. Minutos e 50 segundos nesse instante. Então eu recomendo que agora você pare, pausa aqui, porque se fosse jogo, filme, série, você não ia precisar de pausa, mas a aula você deve estar cansado. Então pause, vá tomar uma água, um café, para poder voltar e a gente continuar a aula. Agora nós vamos falar sobre as fundações profundas, que podem ser o tubulão a céu aberto ou a ar comprimido, as estacas, que podem ser cravadas, concreto, de madeira ou de aço, ou a estaca escavada e ainda as brocas. Então vamos lá que agora é a vez das fundações profundas, começando pelo tubulão. Os tubulões são esses elementos de fundação profunda, constituído por uma fuste e uma base aumentada, né? Uma base circular em forma de elipse. Então essa é a caracterização do tubulão. É constituído concreto armado, né? O concreto mais armação, assim como lá nos outros tipos de ações, no radier, no alicerce de concreto. Sempre quando fala concreto, é concreto armado. Tá? Então, assim, ele tem dois tipos. Ele pode ser feito a céu aberto ou a ar comprimido. O ar comprimido, você tem situação, por exemplo,
de água. Você vai fazer uma fundação lá do tipo tubulão para uma ponte de um rio. Então, nesses casos aí. O céu aberto, né, ele é escavado manualmente ou pode ser mecanicamente, mas é mais comum a escavação manual. Por quê? Ele é estreito, tá? O diâmetro dele é de 160, 80 centímetros. E aí você vai escavando até a profundidade especificada. E quando chega lá na base, aumenta, você faz aquela base maior. Como a gente vê aqui nessa figura. Então, escavando, o solo, gente, é retirado por... No baldinho mesmo, é um sistema assim muito caico, né? Em algumas situações você consegue ter um tipo de revestimento metálico ali, porque o solo, dependendo do solo, das condições, estiver instável, ele pode ceder e preencher o que você está cavando ali e até soterrar, né? Levando à morte o operário que está lá. Então é um tipo bem complicado. Na parte superior, veja só. Tem que ficar uma pessoa ali, porque você vai descendo amarrado na corda, nessa corda aí que vai retirando baldes com o solo escavado. Então, é um serviço muito perigoso. Ele deve ser sempre evitado, mas tem situações que ele vai ser o indicado. Por exemplo, você precisa de uma fundação profunda e não dá para ser estaca, porque por algum motivo você não pode ocasionar vibrações ali naquele solo, por conta de vizinho, ou enfim, ou vibração, ou você tem uma limitação de equipamento muito grande, e que também utiliza, né, para estaca. E aí o tubulão não, é um serviço silencioso, ela é uma fundação profunda, sem grandes equipamentos, muito simples, coloca em risco a vida das pessoas. Tomar todos os cuidados que são previstos para isso, mas... deve ser evitado, mas em algumas situações você vai ter que acabar fazendo a fundação desse tipo de tubulão. Provavelmente não vai ser um tipo de fundação para uma edificação, uma casa normal, vamos falar assim, dentro dos 80 metros quadrados que um técnico em edificações assina, pode fazer sozinho. É claro que você pode fazer o tipo de fundação que você quiser. E se você achar que lá numa casa de 80 metros quadrados precisa fazer um tubulão, você é livre, você é o técnico de edificações responsável, você executa. Mas, no geral, não vai ser. E onde o tubulão geralmente é em grandes obras, e o técnico vai estar ali trabalhando como parte técnica da obra, mas vai ter um engenheiro, vai ter toda a equipe técnica lá, e o técnico de edificações acompanha ali a execução, monitora, né? Então, por isso que a gente tem que falar também do tubulão. Olha só que serviço pesado, né? Quem executa isso, o profissional que a gente fala, é o poceiro, é o cara que cava, né? E aí depois chegou na profundidade, ela largou a base, aí é feita a concretagem, né? Um procedimento padrão. E quando é pneumático? Gente, quando é pneumático, você precisa fazer em grandes profundidades também. Você injeta ar comprimido lá para expulsar a água, né? E aí tem todo um sistema de uma câmara de compressão. É como assim, vou comparar, para ir para o espaço. O astronauta passa lá de testes, então, na mesma linha que é feita esse serviço, escavação para execução do tubulão do tipo pneumático. Olha só, essa cápsula aí é ali que ele entra, o operador fica ali um tempo, e quando fecha isso, insere ar comprimido para expulsar toda a água que tem, e ele fica um tempo ali para acostumar com aquilo, aí depois vai trabalhando. Na hora de sair, não pode sair de uma vez também, tem todo um processo de descompressão, e é um motor, né, para injetar esse ar comprimido. Ele não pode estar, por exemplo, alguns cuidados, né, ligado na rede de energia elétrica direto. Tem que estar ligado por um gerador, por um sistema sobrepor, porque pensa, acaba energia. Parou de injetar ar, a água vai reocupa o espaço. Então, você tem que estar na energia, mas também ligado a um motor, a um gerador. Então, são muitos os cuidados
você tem que tomar para poder executar o tubulão de tanto a céu aberto, né, quanto o pneumático. Vantagens: baixa mobilização de equipamentos, é um processo que praticamente não tem vibrações nem ruídos, é possível inspecionar toda... tem como vantagem, né, poder inspecionar lá a base. O engenheiro responsável pode descer e conferir. São as vantagens. Desvantagens: são vários... É triste, gente. Mas as desvantagens, olha aqui. Elevado risco de vida durante a escavação. De que jeito? Pode cair pessoa, entrar ou sair. Pode ser soterrado. Pode cair equipamento em cima, você tá ali, vai cair na tua cabeça, você pode morrer. Choque elétrico, infecção. Ali pode ter o solo contaminado, o lençol freático contaminado. Aquilo ali pode ocasionar intoxicação por gases. Pode afogar, pode vir água, né, se falhar lá o sistema pneumático. Então, é um tipo de fundação muito perigoso de executar. Momento saúde e segurança no trabalho. Todo serviço de escavação tem um certo risco. Risco de vida ao trabalhador. É, a pessoa pode cair, pode ser soterrada, ferramentas podem cair enquanto trabalha no fosso. Risco de choque elétrico com cabos e tubulações que possam estar encravadas, infecções, asfixias e até afogamento por inundação, dependendo da situação. Os tubulões do tipo pneumático é o tipo de escavação feita manualmente em presença de água, onde o operário trabalha dentro de uma cápsula de ar comprimido. Esse é com certeza um dos tipos mais críticos desse tipo de fundação. É muito importante conferir a integridade dos equipamentos. Eles devem ser conferidos diariamente para evitar qualquer tipo de acidente. Outro fator é que diariamente também verifica-se pressão, temperatura e um questionário de saúde para saber se esses trabalhadores estão em condições para passar por esse processo de compressão e descompressão na escavação do tubulão pneumático. As estacas, elas podem ser pré-moldadas ou moldadas em loco. Nesse sistema de estacas, o atrito, né, com o solo é sempre na lateral. Então, diferente de outros tipos de fundação, por exemplo, no tubulão, ele tem esse atrito lateral, porém, ele tem a base alargada também. Aqui na estaca, não. Vai ser só esse atrito lateral. E ela pode ser uma grande estaca ou pode ser uma estaca mais simples, como as brocas que a gente vai ver. Mas em ambos os casos, você precisa fazer um bloco de coroamento, que é na ponta ali da estaca, você tem que fazer como se fosse lá a sapata. Né? Só que aqui é um bloco mesmo, um quadradão, para você interligar essa estaca cravada no solo com a sua viga baldrame da obra. Então esse é um processo, aqui ó, um exemplo do bloco. Você juntar essas estacas em um bloco e interligar com a baldrame, porque às vezes são mais de uma estaca, por exemplo, de 3, 4 estacas, e isso aí varia lá de acordo com o projeto. Né? Lembrando que aqui a gente está vendo a parte da execução. A gente executa o que vem pronto do projetista, né? Então, as brocas. As brocas, elas são as estacas cravadas, as estacas concretadas, né, de pequeno porte. Né? Mas, no geral, é a estaca, o bloco, a baldrame. Vamos aqui, ó. Ela é escavada, né? Você pode usar o trado manual para fazer isso, mas tem equipamento também que faz essa escavação. Você tem que fazer o apiloamento do fundo dele, colocar brita ali, fazer essa compactação da base, você concreta, adensa e aí coloca as esperas, né, a barra de aço, você crava ela ali para poder interligar isso aqui lá com o bloco, depois com a baldrame. Não são muito profundas, né, porque é uma para fundações aí de pequeno porte que demandam ser fundação profunda. Olha aqui o equipamento que eu estava falando, né? Auxilia bastante para não ter que fazer isso
de modo manual. E aí tem as estacas cravadas, né? Essas estacas cravadas pré-moldadas podem ser, ou que você faz no próprio canteiro, mas você já pode comprar elas prontas. E aí tem um processo de cravação que lembra aquele sistema da sondagem do SPT. Você coloca, você posiciona aqui a estaca, e aí tem um martelo, e ele vai dando golpes ali até atingir o ponto que se chama anega. Momento saúde e segurança no trabalho. Só de ver uma dessas perfurando o solo, já sobe um frio na espinha. Se a estaca sai do eixo ou desequilibra, imagina o estrago. Para chegar ao fim do dia numa boa, é importante seguir as dicas de segurança tintim por tintim. Quer saber como? Vem comigo que eu te mostro. Numa obra, o engenheiro é o manda-chuva. É ele quem providencia o acesso de veículos pesados, o espaço adequado para o vai-vem dos materiais e os pontos de energia elétrica e de proteção das redes. Na hora de cravar as estacas, a ordem dos fatores altera o produto, sim senhor. Por isso, a chefia escolhe a sequência de cravação, pensando sempre na segurança e na produtividade. Para ser dura na queda, o tempo de cura da estaca deve ser respeitado. E a resistência precisa aguentar o tranco do transporte à instalação. O bate-estaca não é equilibrista. Se ele for instalado sobre trilhos ou roletes, vai precisar de contrapeso. Então aqui o equipamento que é utilizado para fazer isso, essa cravação das estacas. Desvantagem desse sistema é que ele causa muito ruído e muita vibração no solo. E aí aquele cuidado com as construções vizinhas, dependendo de onde você está fazendo, ele fica não indicado pelo barulho, muito ruído e vibração no solo. Estacas também podem ser metálicas. E aí é muito comum utilizar trilhos soldados, trilho de trem mesmo normal, que já por algum motivo é retirado para manutenção, não se utiliza mais lá para o transporte ferroviário. E aí é utilizado aqui cravar essas estacas metálicas. Ou, né, também pode ser utilizado de madeira. Madeira também é. Só que aí são troncos de árvore cravado, e aí o cuidado é, tem que garantir que o local vai ser sempre seco ou sempre úmido, porque a madeira não resiste essa variação de umidade, mas se ela estiver sempre imersa na água ou sempre seca, ela vai ter uma vida útil
Boa. E temos também as estacas escavadas, que é, né, com trado helicoidal, em que você vem com equipamento, você escava, você faz ali o furo, e aí depois você concreta. Tirou o trado, tira todo o solo dele ali, e aí depois você vem com a concretagem e posiciona a armação. É muito parecido lá com a broca, né? Só que de outras dimensões e atingindo profundidades de até 60 metros nesse sistema do trado helicoidal. E temos também as estacas escavadas tipo hélice contínua. Olha o tamanho do equipamento. Então, qual que é a diferença aqui do trado helicoidal? É que aqui, na hora que vai retirando o equipamento, né, a perfuratriz, ela perfurou. Aqui no trado helicoidal, ele sai, ficou o furo ali, aí você vem em concreto e põe o solo. Quando é hélice contínua, quando o equipamento acopla aqui nele, o concreto usinado, bombeado, lá, autoadensável, e ele passa por dentro aqui do trado. Então, o que acontece? Quando vai retirando ele, ele vai subindo e concretando já dentro do solo. Então, esse é muito melhor, né? Não fica vazio nenhum, ele vai injetando esse concreto. Ele, com certeza, vai ser o melhor sistema para você estar trabalhando de estaca, de fundação profunda. Só que ele vai ser mais caro, é um equipamento grande, nem sempre você tem a disponibilidade dele, mas em termos de segurança para o operário, para a obra, é um dos melhores tipos de fundação profunda, com toda a certeza. Isso é mais caro também, torna-se difícil porque nem sempre o equipamento é disponível. Né? Essa é a estaca escavada do sistema hélice contínua. Olha aqui essa ilustração, vai perfurando, enquanto vai retirando, ele vai concretando. E depois você posiciona a armação. É importante ser um concreto bem fluido, aí, autoadensável, para você conseguir fazer isso perfeitamente e não entortar essa armação enquanto crava. E para finalizar, dá uma olhada que absurdo esse bate, esse cravo-estaca humano.